Aplicação de corretivo de solo em pastagem aumenta mais de 70% a fertilidade do campo. Esse é o assunto do Boi Forte desta semana. Eu sou Simone Garcia e o meu entrevistado é Erivelton Lopes Paes, engenheiro agrônomo e consultor de desenvolvimento do mercado da Viter. Bom ter você aqui, Erivelton. Olá, Simone. Muito obrigado aí pela apresentação. É uma honra poder estar conversando com vocês no programa Boi Forte. Discutir temas tão importantes para a pecuária brasileira e é uma honra também estar representando a minha empresa aqui com vocês. Prazer é todo nosso. Então vamos começar aqui. Antes da gente começar falando sobre os resultados então apresentados, vamos falar como deve então ser feita a análise do solo para checar os nutrientes e essa análise é o início de todo o processo? Tudo começa, Simone, dentro de um planejamento. Então, o pecuarista, ele entende que ele precisa ter uma rentabilidade interessante no final do seu ciclo produtivo. E o manejo do solo é algo extremamente importante para que se consiga aumentar as médias produtivas por área, né? Dentro ali da perspectiva de produção do pecuarista. E a análise de solo, ela é extremamente importante nesse sentido, porque é muito importante a gente medir a fertilidade do solo e como que estão ali os nutrientes e alguns fatores que impedem com que a pastagem tenha seu pleno desenvolvimento e consiga ter a produtividade necessária para garantir que os animais que ali estão consigam se desenvolver, né? Então, o primeiro passo seria o planejamento e dentro desse planejamento seria aí o procedimento de uma análise química de solo e fazer essa interpretação junto com um técnico capacitado aí no mercado. E me diz uma coisa, antes de se fazer então essa correção, na hora dessa análise, né, é necessário então fazer a coleta do solo? Deve-se fazer então uma amostragem, enviar a laboratórios? Isso em relação à amostragem em pasto? Isso, correto. É extremamente importante, né? Existem algumas metodologias que são utilizadas no campo, a agricultura de precisão vem ajudando bastante de como se fazer, de como se coletar todas essas análises de solo dentro de um talhão, especificamente. Então, basicamente, em linhas gerais, se coletam diversas amostras simples, juntam-se essas amostras de solo e se torna uma amostra composta que representa aquela área que é de interesse para se fazer a interpretação de uma análise de solo e aí, posteriormente, leva-se a um laboratório de análise de solo, de preferência, de referência. E após a emissão do laudo, se faz a interpretação dos teores de nutrientes, de níveis de fertilidade, aí se faz as recomendações devidas de corretivos de solos e de fertilizantes. Coleta, então, nesse talhão aí que você disse para a gente, né? Tem um período do ano para fazer essa amostragem, uma época adequada ou não necessariamente isso deve ser o produtor, o pecuarista, ele pode fazer qualquer época do ano? Olha, não existe uma regra que diga qual a melhor época do ano para se fazer uma coleta de solo. Acho que o que é mais importante é dentro daquele planejamento que se tem dentro da propriedade de se estabelecer uma regra. Olha, determinada época do ano, para mim, é mais importante fazer aí uma análise de solo e enviar ao laboratório para eu proceder às correções. Normalmente, isso acontece em torno do segundo trimestre do ano, onde a gente tem uma estação mais seca, né, no Brasil, de uma maneira geral, e aí se tem os trabalhos aí de coleta de solo, envia laboratório, e aí proceder às correções. E com esse resultado, então, da análise, que pode-se definir, então, a quantidade de calcário ou nutrientes que devem ser aplicados nesse solo? Correto, Simone, correto. Somente a análise de solo ela vai nos trazer, ela vai traduzir aquilo que o solo necessita. Então, por isso que é de extrema importância fazer esse procedimento e fazer aí a interpretação adequada e também fazer a aplicação. Então, a operação de aplicação também é muito importante para ter uma homogeneidade na distribuição
e que seja bem representativo aquilo que se foi coletado anteriormente no solo, que a análise de solo mostrou para a execução da aplicação ocorra da melhor maneira possível e consiga aí atingir o objetivo e fazer a correção do solo. Certo. E geralmente o que mais o solo precisa? Olha, o solo ele necessita de manejo, assim como o boi precisa de manejo para o seu desenvolvimento, né? O manejo sanitário, por exemplo, né? O solo ele necessita de manejo, né? Mas existem técnicas hoje na agricultura que não se faz o revolvimento de solo. Então, no caso de agricultura, o plantio direto já está estabelecido, onde a gente não revolve o solo mais. Para proceder o cultivo. Então, na pecuária também. Então, a prática importante aqui é enxergar a necessidade. Olha, determinado talhão, determinada área da minha fazenda, ela necessita de um manejo mais que eu preciso revolver meu solo. Opa, então a gente precisa revolver aquele solo. Ora, nessa área eu não preciso. Então, existem técnicas que é importante estar sendo trabalhada aí com algum técnico, algum engenheiro agrônomo, algum técnico agrícola que conheça a região, que possa aí auxiliar na melhor tomada de decisão nesse manejo, certo? Mas, de uma maneira geral, é importante a gente trazer à luz, no manejo de solo dentro da pecuária brasileira, porque quando a gente olha a imensidade, né, a imensidão, acho que é a palavra mais correta aqui, do que é a pecuária brasileira. A pecuária brasileira, quando a gente for falar em plantas cultivadas no Brasil, a pastagem, ela é a maior cultura cultivada no Brasil hoje. Então, ela só fica muito grande, porque o Brasil é muito grande também, né? Então, a gente está falando em torno de 150 milhões de hectares, quando a gente soma aí as pastagens nativas mais as plantadas. Depois, bem atrás, vem a soja, né, que é a segunda maior cultura plantada, em torno aí de 40 milhões de hectares. Então, veja o tamanho, a imensidão que tem a pecuária brasileira. E fazer esse procedimento de análise de solo, ter esse cuidado, promover a correção do solo, é extremamente importante para a gente recuperar áreas degradadas. Porque a pecuária brasileira, dentro dessa imensidão de 150 milhões de hectares, mais de 100 milhões, existem números aí que nos dizem que em torno de 130 ou 120 milhões estão degradadas. E o que se caracteriza uma área degradada, né? É uma área com baixíssima fertilidade, com níveis de produtividade tendendo a zero. Então, isso é extremamente ruim. E nós, como técnicos e como empresa, temos a responsabilidade de promover soluções e tecnologias para que a gente recupere essas áreas e aumente a nossa competitividade. É verdade, Erivelto, de acordo com dados da Embrapa, né, é somente de 10 a 15% da área ocupada por pastagem utilizam a alta tecnologia para o manejo, né? O restante é degradado aí, como você bem trouxe para a gente. E além dessa falta de preparo adequado do solo, né, que provoca todos esses efeitos aí, quais são as outras causas dessa degradação do pasto? Cita para a gente. A degradação nada mais é do que o extrativismo puro, né? Então, chega-se numa área, consome todos os recursos que se tem ali e não se aporta nenhuma tecnologia para renovar aquela pastagem, renovar aquele solo. E aí acaba que a fertilidade acaba e a cultura que você vai estabelecer ali, ela não tem mais força para se desenvolver e acaba perdendo a sua competitividade econômica e, enfim, isso é um prejuízo enorme para a sociedade e para a economia de uma maneira geral, né? Então é importante a gente conscientizar que a gente precisa recuperar essas áreas degradadas e torná-las elas competitivas. Estamos aqui hoje discutindo um tema bastante importante que é a correção de solo, né? Então, a prática de recuperação dessas áreas se inicia com as correções dos níveis de fertilidade, as correções do pH, a elevação da saturação de base nesse solo, para que esse solo ele volte a ter a sua capacidade produtiva novamente. A gente fala tanto da sustentabilidade, né, na agricultura, na pecuária. O produtor, o pecuarista, ele tem que continuar, né, adotando como o preparo do solo, né, que é tão importante, para a pecuária brasileira, né? Exatamente, né, Simone?
Quando a gente olha novamente os números, né, de produtividade em arrobas por hectare ano, o Brasil está na casa de, na média, né? O Brasil está na casa de 4, né, arrobas por hectare ano produzida. Quando nós olhamos para o mundo, né, a gente generaliza, o mundo está em torno de 1,3 arrobas por hectare ano. Ora, o mundo está muito mais baixo do que a gente. Só que o nosso número ainda é muito baixo. Aí, quando a gente começa a olhar de lupa a pecuária e a agricultura brasileira, existem áreas extremamente tecnificadas que está se produzindo em torno de 30 arrobas por hectare ano. Então, olha a janela de oportunidade que o Brasil tem de aumentar a sua produtividade. Tanto que o Brasil hoje, com esses números que a gente tem atualmente, já somos o maior exportador de carne bovina no mundo. Temos o segundo maior rebanho do mundo também, a gente só perde para a China. Então, nós temos áreas e temos tecnologia para que a pecuária brasileira seja mais competitiva e a gente consiga aumentar a média produtiva. A gente não, no primeiro momento, a gente não precisa sair de 4 arrobas por hectare e subir para 30. Mas se a gente conseguir dobrar de 4 para 8 ou de 4 para 5 e progressivamente aumentando a nossa média, aportando tecnologia e recuperando áreas degradadas, é de extrema importância para o desenvolvimento do Brasil e da pecuária brasileira. Agora, a escolha errada de uma forrageira, ela também pode ser uma das consequências para essa degradação do pasto? Bom, pode sim acontecer, né, de fato. Se lá atrás não tiver sido feito um planejamento de análise de solo, né, que é a gênese de tudo, né, dentro do planejamento, e da correção da fertilidade. Porque se eu não passar por esse período, independente da forrageira que eu for escolher, Simone, eu não vou ter capacidade produtiva para ela. Né? Eu não vou, o solo ele não vai ter capacidade de entregar para a forrageira para ela expressar o seu potencial máximo, né, genético produtivo. Então, sim, de fato, a escolha de uma determinada forrageira, seja ela qual for, se o solo não estiver bem preparado, não vai acontecer, sabe? Então, é muito importante a gente ter essa conscientização que a gente precisa, trabalhar práticas corretivas dentro do manejo de solo para que a forrageira que vier na sequência tenha aí uma capacidade de entrega de produção para os animais que ali vão estar depois. Com sucesso. Agora, Erivelto, a correção no pasto, ela deve ser feita de quanto em quanto tempo? Olha, a acidez, né, que é o pH que a gente chama, ele acontece todo ano, certo? Então, qual que é a faixa ideal de pH para a maioria das plantas cultivadas no Brasil hoje? A gente está falando em torno de 5,5, 6 de pH, certo? E o que que faz esse pH oscilar para baixo, que é mais danoso, né? Então, quando eu tenho um pH abaixo de 5, 4,5, 4, é extremamente prejudicial para o desenvolvimento de qualquer planta cultivada. Então, o que que faz com que esse pH ele baixe? Primeiro, a chuva, né? A chuva, ela aporta hidrogênio no sistema e, consequentemente, baixa o pH. O outro ponto bastante importante é a utilização de fertilizantes nitrogenados. Então, dentro lá do processo, né, da nitrificação, ele libera hidrogênio e também faz com que esse pH ele baixe. Então, é importante o manejo corretivo anual. Né? Então, fazer um planejamento de análise de solo e de correção. Claro que no início a gente vai ter aí uma recuperação de uma área degradada, por exemplo, a gente vai ter uma alta quantidade de corretivos e de fertilizantes para a gente restaurar aquela fertilidade. Porém, nos anos subsequentes, serão manutenções. Então, é importante a gente fazer essa manutenção para que a gente sempre deixe o solo com um alto potencial produtivo. E depois das práticas corretivas, então, entra a adubação e desses fertilizantes aí, que existem no mercado, né? Quais seriam as vantagens, então, do orgânico e do sintético? Bom, o orgânico e o sintético, existe até a junção dos dois, né, que é o organo-mineral, então a junção de uma parte orgânica com uma parte mineral, são múltiplos benefícios, né? Hoje o mercado brasileiro ele tem fertilizantes de alta qualidade e que vem ajudando muito a agricultura
no aumento de produtividade, né? Seja dentro do campo da agricultura, seja dentro do campo da pecuária, né? E eles colaboram com o aumento da produtividade. Mas um ponto importante, que é importante esclarecer para todos, é se eu não tenho uma prática corretiva do meu solo, ou seja, se o meu pH ele não está corrigido, certo? Se o meu alumínio tóxico, que é um outro item bastante prejudicial para o desenvolvimento das plantas cultivadas, se eles não estiverem corrigidos, não existe fertilizante, seja mineral, seja orgânico, ou seja orgânico-mineral, que tenha performance adequada. Porque para os fertilizantes terem uma eficiência no solo, eles precisam estar em uma faixa de pH ideal, que é a faixa em torno de 5,5, 6, certo? Então, por isso que a prática corretiva é extremamente importante, porque traz múltiplos benefícios, né? E o calcário, né, que é um corretivo extremamente importante, ele é sinérgico com o fertilizante, então ele beneficia o fertilizante para conseguir ter um desenvolvimento interessante no solo, sabe? É verdade. Agora, eu tenho uma curiosidade. Quando o animal está lá se alimentando, né, pastando, né, quanto que volta para o solo dos nutrientes? Eu não consigo te trazer exatamente em números esse reciclo, né? Mas o bovino, de uma maneira geral, ele recicla os nutrientes, né? Porque como ele está se alimentando de pastagem e dentro do seu rumen se transforma em fezes e ali a ação que existe, né, da degradação da celulose retorna ao sistema e aquilo com o tempo vai se mineralizando, né, e vai distribuindo aí novamente esse reciclo de nutrientes, né? Mas eu não consigo te afirmar exatamente qual a quantidade que ele extraiu, a quantidade que ele retornou, mas o fato que ele entrega, sim, após aí o consumo dessa pastagem. O fato é que ele retorna, né? É um ciclo, né? Agora, vocês fizeram esse pasto e qual foi o resultado, então, obtido? Bom, isso começou com o Almir Sater, que todos sabem é um grande artista e também um grande pecuarista. E ele já é um parceiro da Viteri, um grande amigo nosso há um bom tempo, e ele nos fez uma pergunta, né? Dentro do nosso portfólio de produtos, qual que seria o melhor produto ou o mais adequado para a recuperação de pastagem? E aquela pergunta do Almir, ela se tornou um projeto aqui para nós, internamente. Dentro do nosso portfólio, qual que seria o mais adequado? E aí a gente aceitou esse desafio, a gente... fomos até a fazenda do Almir Sater, no município de Aquidauana, no Mato Grosso do Sul, a fazenda Campo Novo, e selecionamos uma área de 50 hectares e visualmente a gente já enxergou que a área estava degradada. A capacidade produtiva da pastagem que estava ali instalada era extremamente baixa, né? E até a lotação de animais era muito baixa. E aí separamos essa área, coletamos o solo e enviamos para análise no laboratório credenciado e realmente enxergamos que os níveis de fertilidade estavam extremamente baixos, mas muito baixo mesmo, sem capacidade produtiva nenhuma. E aí a gente escolheu o produto que a gente tem, que se chama OptiMix, que ele nada mais é do que a junção de dois produtos já consolidados na agricultura brasileira, que é o calcário agrícola dolomítico mais o gesso agrícola, né? E o Parque Industrial da Votorantim Cimentos, que é a empresa que está por trás da Viter, construiu esse produto de uma maneira muito boa, muito equilibrado, com uma qualidade excelente. E aí, depois do laudo que veio da análise de solo, a gente fez as recomendações, fizemos a aplicação desse produto a lanço. Um ponto interessante de trazer aqui, que dentro da prática de sustentabilidade, do manejo de solo, nós não tivemos revolvimento de solo. Então, como o produto ele tem uma performance muito boa na aplicação a lanço, não se tem a necessidade de fazer esse revolvimento de solo, que é uma das práticas que não é sustentável hoje para a agricultura, né? Porque quanto mais você revolve o solo, mais risco de erosão você tem, mais risco de assoreamento você vai ter em rios e lagos. Então, não foi
revolvido solo nenhum, né? Então a aplicação foi diretamente a lanço. E depois de 7 meses aproximadamente, nós retornamos a essa área, na fazenda do Almir, juntamente com ele, e medimos a fertilidade novamente. E aconteceu aquilo que a gente estava esperando, né? A gente aumentou o nível de fertilidade em mais de 70%. Então, por que que isso aconteceu, né? O produto, o Optimix, ele é rico em três macronutrientes extremamente importantes para o desenvolvimento de uma pastagem, que é o elemento cálcio, o elemento magnésio e o elemento enxofre. Quando a gente chegou lá na área, o cálcio, né, vou falar aqui em porcentagem para que todos consigam entender, o cálcio estava em 32%. Depois que a gente fez a aplicação e a gente mediu a fertilidade novamente, esse cálcio ele subiu para 56%. No caso do magnésio, ele estava em 5% dentro lá do solo. Depois da aplicação, ele subiu para 20%. Então, a gente subiu para níveis adequados de cálcio e magnésio. No caso do enxofre, era praticamente nada. Ele tinha lá 3%. Após a aplicação, a gente foi para 42%. E aí, a gente conseguiu corrigir a acidez que estava ali instalada, né, que era em torno de 4,5%. A gente subiu para 5,7%. E o alumínio a gente conseguiu zerar, que são dois elementos danosos aí, o pH e o alumínio, né? E aí a gente conseguiu aumentar essa fertilidade do solo, né? Num contexto geral, a gente aumentou em 70% o nível de fertilidade, né? Então, por que que eu falei desses três nutrientes? Não é só porque ele compõe o produto que a gente aplicou lá no Homersacker, mas ele é um produto muito importante para a agricultura e para a pecuária brasileira. Porque quando eu falo de cálcio, o cálcio ele está ligado, ele está intimamente ligado à estrutura da planta. Então, se eu tiver um nível adequado de cálcio no meu solo, a minha pastagem ela vai ter capacidade de crescimento adequado, porque o cálcio ele faz parte da estrutura celular da planta. O magnésio ele é muito importante porque ele está ligado à fotossíntese. Então, se eu tiver um nível adequado no meu solo, a minha planta, né, que está ali instalada, ela vai ter uma capacidade adequada de absorção da energia luminosa e transformar aquilo em matéria seca, em produtividade, né? Porque o magnésio está ligado à fotossíntese. E o enxofre é extremamente importante porque ele vai entrar no metabolismo da planta, no metabolismo dos aminoácidos, né? Então, aminoácido, eu estou falando de proteína. Então, eu vou aumentar a minha proteína bruta, que é extremamente importante dentro de uma pastagem para os animais que estão ali alimentando. Então, a escolha foi nesse sentido, Simone, para a gente melhorar as características físicas e químicas do solo, né? Melhorar, recuperar aquela pastagem e dar condições para que os animais consigam aí se alimentar e conseguir ter um alto desempenho em produtividade. Agora, os micronutrientes desempenham, né, uma função importante no metabolismo das plantas, né, como você trouxe aí. Agora, vocês, quando chegaram nessa propriedade, viram que o solo estava, com essa baixa fertilidade, né? Tinha quanto tempo, então, que eles não faziam essa correção no solo? Olha, segundo o Almir, faz muito tempo. Então, acho que eu não vou, se não me falha a memória, que eu não esteja equivocado aqui, mas muitos anos, há mais de 5 anos que não se faz ali um manejo adequado de fertilidade no solo. Por isso que é importante, né, fazer essa correção. Agora, você falou que o pasto, né, ele tem que ser tratado como cultura nesse contexto geral. Como você avalia, então, o emprego desse tipo de tecnologia hoje pelo setor da pecuária? Olha, Simone, hoje, quando a gente fala de pecuária, quando a gente fala de agricultura, existem inúmeras tecnologias, né? Então, basta a gente saber qual que é a melhor e a que melhor que se adeque à sua necessidade, à necessidade do pecuarista, à necessidade do agricultor, porque existe uma infinidade hoje de tecnologia no mercado. Porém, quando a gente vai falar de solo, as tecnologias elas são um pouco limitadas, porque não que ficou no esquecimento, mas não foi se investido como se foi investido, por exemplo, em máquinas, em desenvolvimento de novas sementes, novas variedades.
enfim. E nós, né, o propósito nosso da Vitera é desenvolver tecnologias, desenvolver produtos para o solo. Tanto que é importante para nós desenvolver e perpetuar e dar condições para que o solo consiga desempenhar o seu potencial máximo, né? Então, essa é a nossa origem, é isso que a gente faz aqui com os nossos produtos. Então, dentro do nosso portfólio, todos os nossos produtos, ele tem alta performance e alta qualidade. Então, justamente para que o solo tenha capacidade de ser corrigido, tenha capacidade de ser nutrido e para dar condições para que as plantas consigam se desempenhar e produzir e expressar o seu potencial máximo genético ali que foi se desenvolvido para que ela consiga aí entregar resultado para a agropecuária brasileira. Finalizando, mas antes eu queria que você falasse sobre a importância rapidamente, né, das boas práticas na aplicação de fertilizantes, né, as ferramentas importantes que você trouxe aí para a gente e a importância do manejo então de pastagem. Certo. Bom, eu acho que assim, a mensagem que fica é conscientização, certo? E sustentabilidade. A gente precisa empregar as tecnologias adequadas, fazer um planejamento adequado, olhar para o solo e promover um manejo adequado das práticas corretivas, e além das práticas corretivas, promover as práticas de manutenção para que a gente tenha sempre um alto potencial produtivo anualmente. Porque a pastagem, ela também sofre com veranicos ou com falta de chuva, né? Então, é preciso dar ao solo a capacidade nutritiva adequada para que as plantas consigam se desenvolver e sofram menos com esses intempéries climáticos que acabam acometendo dentro das propriedades. É verdade. Eu quero muito te agradecer pela sua participação aqui no Boi Forte. Eu conversei com o Erivelto Lopes Paes, que é engenheiro agrônomo e também consultor de desenvolvimento do mercado da Viter. Muito obrigada, viu? Obrigado, Simone, pela oportunidade de poder estar aqui conversando com vocês. Agradeço imensamente aí a oportunidade e agradecer também às pessoas que estão do outro lado da telinha nos prestigiando e espero que todos fiquem bem. E muito obrigada a você também pela audiência. Continue aqui com a programação do AgroMais, o poder da agroinformação 24 horas. Até uma próxima. Tchau, tchau.